Oi meninas! Hoje o papo é sobre um sapato que representa bem o conceito de elegância. Uma tendência que você pode usar qualquer época do ano, porque vai e vem estação, eles continuam sendo um clássico. Eu tô falando dos escarpões de bico fino. Esses aqui são da BBC. Eles vêm em duas texturas diferentes. O Snake, que lembra a pele de cobra, e esse aqui com cobertura de verniz. Tem nas cores clássicas, o preto e o nude, e nas cores hits do verão, como o vermelho e o azul royal. Se você tem dúvida como usar o seu escarpão e em que ocasião dá pra usar, se liga nas dicas do Vem Que Tem. Para a noite, se a festa pedir um visual mais sofisticado, vá de escarpão. Eles dão um ar clássico à produção e como o modelo é bem feminino, também vai muito bem com looks com a pegada masculina, como calça e blazer. Olha só quem é a celebridade que é fã do modelo. Esse tipo de sapato também pode ser usado durante o dia. Ele dá uma quebrada no basicão do jeans. Os de cores fortes e estampas levantam qualquer produção. Uma dica na hora de escolher o seu escarpão é não deixar o dedo aparecer nessa parte aqui e não deixar sobrar no calcanhar. Se vocês gostaram dos escarpões da BBC, as nossas escolhas, passa lá na Esposende e garante o seu. Semana que vem a gente traz mais dicas. Até mais!